Já viu como que acontece aquelas coisas? Eu quero frisar algo aqui. Jesus adentrou dentro do meu quarto e disse para mim assim, ó, vou levar. Vamos ali. Falei, levar quem? E aonde? E ele disse, vamos ali. E quando ele me levou em espírito. E quando ele me levou em espírito, ele disse dessa forma, vem e vê o que eu vou te mostrar. E quando ele me levou, irmão, eu falei, de novo não, eu não quero ficar aqui de novo. E aonde eu me deparei? Dentro de um necrotério. E lá dentro daquele necrotério estava cheio de gaveta branca. E eu falava, meu Deus, que gaveta branca é essa? E eu falava com ele, por quê que tu tá me trazendo aqui de novo? E ele dizia, cala a boca e escuta o que ele tem para te falar e te mostrar. E ali eu ia. E quando eu ia, eu via muitos corpos. Mulheres que entravam na igreja, num culto, num congresso, num evento, num aniversário de igreja, não dava glória, estava lá deitada. Pastores, quando eu chamava para orar, e a pessoa não vinha, eu falava, eu conheço esse fulano, ele mora do outro lado. E ele dizia, é assim mesmo que eu vou fazer, porque eu vou levantar uma geração que me adora em espírito e em verdade. E não sabe que vai cair a qualquer momento, mas sou eu puxando fôlego de vida, porque não quer me dar espaço, não quer abrir o coração para mim adorar. O que tinha de jovem naquele lugar, você acredita se você quiser, viu? Porque quem me conhece, eu não sou de blá blá blá, não. Eu falo mesmo a verdade, né? Aquilo que ele me ordena, eu falo mesmo. Entenda algo aqui nessa noite. Eu via jovens assim, ó, um empilhado em cima do outro, obreiras, aleluia, com a Bíblia na mão, mulheres, aleluia, com a estola enrolada, e eu falava, que é isso? E ele dizia, ele está dizendo que ele vai levar porque gente que entrava na igreja não dava glória, porque escolhia para quem que dava glória. Então eu quero dizer para você nessa noite, que não vem adorar a Deus, que não se cercando por dentro, porque não consegue liberar perdão, não consegue liberar um glória, não consegue liberar um aleluia, não consegue mais orar. Mas hoje Deus está dizendo, aquilo que estava morto, eu estou trazendo vida. Porque aonde nosso Jesus passa, ele traz vida. Ele traz vida. Eu vejo choro no meio dessas mulheres. Só que Deus está dizendo, abre o coração, libera o perdão, começando dentro de casa, para mim trabalhar e trazer para minha presença. Libera o perdão. Você está fazendo coisa, irmão, não é coisa grande, é coisa pequenininha que atrapalha Deus trabalhar na nossa vida. O choro de Noemi é constante, porque agora que Liom morre, e quando ele morre, aleluia, só fica Noemi e as suas duas noras. Aponta o dedo para essa mulher e diz para ela dessa forma, você ama a sua sogra? Se não ama a sogra, quer ter vida com Deus, eu posso descer aqui. Sua sogra, quando ela te chama a atenção, é amar da boca pra fora, não. Amar a sogra no momento da dificuldade. Ficou Noemi e as suas duas noras.
E a Bíblia vai dizer que agora, a terra que não tinha pão, ouve-se falar em Moab, que lá está tendo pão, porque Deus visitou o seu. Deus visitou o seu. Tem boquinha ungida, completa comigo se você não morreu. Deus visitou o seu. Povo. Despedir das suas noras. Porque quando irmão Aleluia morreu, acabou tudo, não é assim? Mas quem ama de verdade vai entender que sogra sempre vai ser sogra. E nora sempre vai ser nora. A Bíblia vai dizer, querido, que agora ela vai olhar para Ruth e Noemi e vai dizer para elas: olha, não posso mais gerar filho. Sou uma mulher já de idade. E nem se eu gerasse, vocês esperariam crescer. Eu já não estaria mais aqui. Aí a Bíblia vai dizer que no meio do caminho, Orfa, vem e abraça a sua sogra. Abraça, irmão. Ela abraça a sua sogra. Sabe? Às vezes Jesus chama um jovem e ele fala assim: agora não, vou namorar primeiro. Jesus está te chamando, jovem. Não perde tempo, não. Jesus está te chamando, jovem. É Jesus dizendo: o mundo já te vomita, te rejeita. É briga pra cá, é fofoca dali, é alguém que levanta. E com relacionamento com Jesus não pode se levantar, Sambalat, Tobias, Gesem, Arau. Mas tu tá no meio de uma grande obra e ele não tá mandando eu e você descer. Aleluia. A gente vai entender que depois que ela despede, ela volta pro teu povo, que é o povo de Moab. E ela olha para Ruth e fala: Ruth, vai tu também com a tua cunhada. E tem cunhada que nem olha uma para a cara da outra, né? Nem olha, não é assim? Nem olha. Não olha mais. Deus me livre, essa mulher do meu irmão são o sangue de Jesus. Ah, eu não quero saber dela aqui em casa, não. Você vem, mas você vem com os meninos e ela fica lá. Que isso, gente? É família. Família é relacionamento, família é aliança. Se você entrou, agradece a Deus pela sogra que você tem, porque através de você Deus transforma ela. Através de você Deus transforma a tua cunhada. A Bíblia vai dizer que agora, Ruth, a Noemi diz para ela: vai tu também, Ruth. Vai com a tua cunhada. E Noemi começa a prosseguir. Olha que interessante. Vem cá, minha pastora. Isso aqui é meu braço direito. Isso aqui não me larga. Aleluia. Vai, carinha. E Ruth atrás dela. Vai. Se você entender, você vai adorar Jesus. Quando Noemi olha, Ruth leva um susto. E Noemi fala com ela dessa forma: eu não mandei tu ir, Ruth. E ela vai dizer: Noemi, sogra, não me incha, não me insiste para que eu volte. Porque, aleluia, no meio da dor eu aprendi a adorar este Deus que você serve. Vai selar a tua vitória na tua alma. Eu aprendi a dar.
quer tomar pedrada? É com ela que você vai destruir o teu castelo. Porque lá vai ser rochedo. E pra entrar lá, aleluia, vai ter que digitar a senha. Porque construir um castelo de pedra se torna fortaleza. Melhor dizendo, pega na mão de duas em duas. Olha pra ela, pega na mão, vira de duas em duas. Melhor esse negócio aí, fala, seu povo é meu.
agradecer os anjos da igreja, ao pastor que nos convidou. Obrigada pelo convite, nossa bispa que eu amo. Glória a Deus. A gente passa e se encontra. Porque quem toma conta de ordem não é muito difícil sair. Mas eu quero perguntar a primeira pessoa aqui nessa noite, já passando o microfone para quem é de direito. Você quer sair da terra de Moab? Vem para cá. Sai dessa terra fedida. Se você quiser sair da terra de Moab, vem para cá, eu te convido aqui para a borda do altar. Você que está fraco, você que não estava sentindo mais a presença de Deus, vem para cá. Eu te chamo em nome do Pai. Vem para cá. Vem para a terra de Moab. Falou o Senhor.
abençoe esse congresso lindo, maravilhoso. Viu? Ficaram maravilhosa com essas blusas. Mulheres guerreiras de Deus, guerreiras de Cristo. Continue firme e constante. E lembre que todo o processo é o propósito que Deus quer colocar sobre a tua vida. Ergue as mãos para cima, levante a mão. Vamos receber o anjo da igreja. Isso. Agora aplauda bem forte. E aí, Deus. Louvado seja Deus. Amém? Quero cumprimentar a todos com a paz de Jesus. Amém? Vamos orar em favor dessas vidas? Amém? Mas primeiro, vocês estão aceitando ou reconciliando? Aceitando? Reconciliando. Amém? Levanta as mãos aos céus. Levanta a sua mão para o céu e pede comigo assim. Amém. Repete comigo. Senhor Jesus, nesta noite, eu estou te aceitando ou reconciliando? Escreve o meu nome no livro da vida e sela com teu sangue, para que quando o Senhor vier nas nuvens, o meu nome esteja aí no céu, escrito no livro da vida. Amém? Vamos orar. Senhor meu Deus, meu Pai, está aqui essas vidas que está te aceitando, outros estão reconciliando. Escreve aí, ó Pai, o nome deles, ó Pai. Ajuda eles nesta caminhada, Senhor da glória. Quebra as barreiras, quebra os impedimentos, ó Pai. Dá eles a vitória em nome de Jesus Cristo. Amém, amém. Pode se assentar em nome de Jesus, amém. Depois as irmãs vão pegar o nome de vocês e nós orar, tá bom, irmãos? Irmãos, já estamos chegando ao final, mais um minutinho, por favor. Nosso irmão Tiago vai estar aí recolhendo as ofertas. Oh, maravilha! Amém? Amém! Aleluia! Oferte a casa do Senhor. Quanto isso eu louvo a Deus. Amém? Oferta em nome de Jesus. Amém? Que calor é este em volta do altar? Que calor é este em volta do altar? Que calor é este em volta do altar? Deus canta a tua vida e livrou a minha amada. Agora eu vou te agradecer e eu vou estar curando na tua vida. Deus canta a tua vida e livrou. Agradecer a todos que estão nos apoiando no trabalho, amém? Congresso das Irmãs, em nome de Jesus, amém? Minha esposa, pastora Nancy, você é bispo, amém? E os demais irmãos do outro ministério que vem apoiando o trabalho, amém? Amém? Deus abençoe vocês, amém, querido? Amém. Aleluia, louvado seja Deus. Irmãos, nós estamos também junto com os irmãos José Lopes. Perdeu seu filho, amém, irmãos? Não está aqui, então nós estamos meio alegres e meio tristes. Porque a Bíblia fala que nós temos que alegrar com os que se alegram e chorar com os que choram. Amém, queridos irmãos? Então, quando vocês forem orar, lembrem dele, José Lopes, amém? E toda a família, para Deus, consolar o coração deles, amém, meu nome de Jesus? Vamos colocar de pé, em nome de Jesus. Nós vamos fazer a oração da fé. Coloque a mão sobre a sua cabeça em nome de Jesus. Amém? Aleluia. Senhor meu Deus e eterno Pai, graça nós te damos, ó Deus. Ó Pai querido, por cada vida que o Senhor trouxe aqui esta noite para apoiar o trabalho do congresso dessas irmãs, meu Pai. Pai querido, Pai amado, toda honra e toda glória seja dada ao Senhor. Pai querido, oramos também juntamente com esta igreja em favor do nosso irmão, meu Pai, que está no mundo também estamos, meu Pai. Querido amado, que o Senhor venha confortar o coração do nosso irmão José Lopes e toda a família, meu Pai. Somente o Senhor para confortar. Pai querido, somente o Senhor para passar o bálsamo, ó Deus. Passa agora no coração do teu servo e no coração de toda a sua família, meu Deus. Pai querido, eu quero também uma
vez mais. Ora em favor dessas pessoas que te aceitaram, outros reconciliaram, meu Pai. Senhor da glória, toma eles nas suas mãos. Senhor Jesus, não deixa eles. Até então eles estavam sozinhos. Agora que teu Espírito Santo começa a caminhar com eles, ó Pai, ajudando eles, ó Pai, nesta caminhada, Senhor da glória. Pai, eu te agradeço pelo primeiro dia deste trabalho. E eu tenho certeza que amanhã a glória será maior do que hoje. Nós te agradecemos por este trabalho, por cada vida, por cada irmão que vem apoiar este trabalho. Senhor, eu te agradeço em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, amado? Você que tem a mão, você que tem a mão direita, levanta ao céu e repita comigo. Se Deus é por nós, se Deus é por nós, ninguém. Então a paz do Senhor Jesus, a paz de Jesus e a paz do Senhor Jesus. E nessa paz que eu deixei, também essa paz, a paz é Jesus. Amém? Irmãos, no Jesus tem ali fora, amém? O canjicão 0800. Amém? Está ali fora ali, a mãe vai estar servindo vocês, amém? Vocês podem sentar aí em nome de Jesus. Amém, amado? Deus abençoe. Amanhã vamos estar aqui novamente.